orações. Então eu quero agradecer aos meus pais por termos incentivado essa caminhada musical. Eu lembro quando era pequenininho, minha mãe ensaiava o coral da igreja. Como ela não dava atenção muito nas músicas, eu queria chamar a atenção dela. Muitas vezes dormia debaixo do piano, ouvindo aquela melodia. Sei que tudo isso fez toda a diferença. Meu pai também é um músico, se você não sabe, ele canta também. Até falta, não se toca, tá? Roubaram a flauta do pastor. Ele falou que roubaram meu sax, mas roubaram a sua flauta. Quero agradecer às minhas irmãs, coração, por tudo que fizeram por nós. E a igreja, os irmãos que oraram por nós, os líderes, os intercessores. Como isso enche o nosso coração de alegria e de esperança. Saber que temos sido sustentados por uma igreja que ora, que orará por nós. Obrigado, minha esposa, que é minha companheira. É lindo ver o que Jesus fez na vida dela, os irmãos não têm ideia. Porque a medicina falou, não foi eu que falei, não. A medicina disse que está complicado o caso dela. Mas eu falei ontem, irmãos, eu vou repetir. Aquilo está complicado, Deus resolve. Então, fico feliz ao ver lá atrás, nem mesmo até do computador, porque ali já é sinal de milagre. O médico falou para mim, antes da cirurgia, que ela tem que ter uma de 15 dias, mais ou menos. No final da cirurgia, ver a recuperação, você acha que terça-feira já não deve de volta para casa. Alice, quer agradecer muito alguém? Ei, olha aqui, só complementar. Família sempre nos apoiando, preocupando com música, detalhe, alguns imprevistos que aconteceram no caminho. Meu esposo o tempo todo dando apoio, suporte, ferindo a consciência, a mãe que estava morrendo todo. Só agradecer, porque grandes coisas sempre feito por nós. E por isso nós estamos aqui. E eu me emociono de ouvir por ver você, mulher guerreira, mulher de fé. Todos os dias eu conversava com ela, todos os dias de cirurgia, todo dia eu conversava com alguém. Você está bem? Eu era com você, manda mensagem, manda versículo. E Deus te devolve tudo isso em tua honra, porque você teve as suas mistérios, a sua nossa vida. E Deus vai fazer muito mais por você, além daquele que você tem pedido, além daquele que você tem pensado, porque nosso Deus é maior. Deus te abençoe em nome de Jesus. Nós vamos fazer uma oração para que eu sou livre, né? Deus vai me fazer cirurgia e tem a expectativa de realizar o sonho do nosso coração, que é o nosso filho. Mas se o Senhor me der, eu sou livre. Eu sou livre. O filho do filho, meu livro, Deus da minha vida. Com dinheiro, sem dinheiro, eu tenho o Espírito Santo de Deus em mim. Com carro, sem carro, sofrendo, chorando, cantando, sorrindo, eu tenho Deus em mim. Diante da tua presença, eu me rendo outra vez, quebrantado estou pelo teu toque, ó Senhor, cercado por tua glória, vejo como frágil sou, constrangido estou pelo teu imenso amor. Presta atenção. Se
agradecemos ao Senhor.